principal de lante para lo que está é constelação de comissionam fijo de parlamento, também comissionam para lo que está parlatino, comissionam especial para parlamento, curriba su mês, claro, nós lo quer participar de comissionam aqui qual não está assim e também seguir assim, pero nós estamos de acordo com ne, com de parte de coalição, não está ainda tá bom, para solamente não membro não por presidir ou tá vice-presidente de diferente comissão de trabalho de parlamentário não. E não está o atacina sempre. O que me quer dizer está com o presidente do parlamento declarar que isso aqui está algo normativo, que está algo normal, e não está. Se dentro passado está em ocasião, caminha com certa coalição só por a presidir, ou a decidir quando está a presidir, o que colocou a passar tempo aí? Agora que tem um período novo a trove, com o parlamentário não está bem novo, não está escorre para solamente o parlamentário não está de coalição, está de MEP e de raiz, não só está presidido ou está vice-presidente de toda a comissão de trabalho de parlamento, que com outra palavra não está determinada também que dia a reunião não está, com a agenda não está, e nós temos que pedir não para certo tema não bem riba a agenda. Se nós lagalech fast, com nós nota de acordo com isso aqui, e nós te quere que está impedindo-nos de nosso trabalho, pois recentemente nós a manda pedir como fracção de mais. Para nos reunir, por exemplo, com o DEWI, riba Rio Water Jefferson Instalatsi, e nós agora nenga, dor de nesse presidente subirô, com nós vamos reunir, riba tópico aqui. Metabisa, não sa wak din ture ay nang kapasa. Kung por ejemplo, fraksyonan ko, yakaba tatay ultimo ay nang tawa ta reuni leng sa reaks ko diferente departamento, hasino ng trabaho, buskan informasyon, pa prepara ng mes, pa lay nang, ipa reunionan, e awara ki, nos no por presidi, ni ta vice-presidente di yung komisyon fijo ki din, e di otro banda, ta wardo ng ga, dor di menese presidente, pa por reuni, ku dewe, riba un tema, ku ta di urgencia nasyonal, kwal ta RWZI, e uma poneta a medir a carta com receita e tema, com os que papi arriba de que departamento, para nos sair um pouco mais insight atual, para por preparar para o grote de DEWI que tem que tomar lugar.